Olá pessoal, tudo bem? Estamos aí para gravar com vocês mais este vídeo. Um bug tenebroso está tomando conta do iOS 12, desde o 12.0 até o 12.1.4. Inclusive, estou usando o iPhone XR para gravar este vídeo. Testei também no iPhone XR, está com o mesmo problema. Você usa um comando de voz no ditado por voz ou na Siri e o celular, o iPhone, simplesmente reinicia. Presta atenção, vou fazer no 10S Max, que está no 12.1.4, e vou fazer no iPhone SE, que está no 12.1.2. Você, por exemplo, pode baixar aqui o Buscar. E você vai aqui no microfone, ó. Enfim. Simplesmente reinicia o aparelho, ó. Se eu pegar, é isso aí mesmo. Enfim. E ele reinicia. Vamos desbloquear aqui. Olha só que coisa. Enfim. Simplesmente reinicia o aparelho. E tem pessoas que estavam dizendo que o iOS 12 está melhor do que o 11. Não sei da onde. Essas pessoas nunca usaram o iOS 11 na vida delas. Felizmente, tem mais um bug aí para a conta do iOS 12. A Apple ainda não se pronunciou a respeito deste bug. Vamos ver o que acontece nas próximas horas. Teste aí também no seu aparelho aí. E se acontecer a mesma coisa, aí reporte aí nos comentários. Qualquer informação da Apple, qualquer pronunciamento da Apple a respeito do problema, estarei postando um vídeo no canal para passar para vocês as informações. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like, vídeo informativo, né? Não gostamos dessa triste notícia, mas se a informação lhe ajudou, se você achou bacana essas informações que eu tenho passado aí no canal, deixe seu like, se inscreve no canal se não é inscrito, nos segue nas redes sociais e se hoje não foi bom, amanhã vai ser muito melhor. Deus abençoe a todos, fiquem com Deus.